Oi, gente linda, tudo bom com vocês? Eu tô até emocionada aqui, tô chorando um pouquinho, porque hoje vai ser a primeira noite nossa aqui no apartamento. Conseguimos mudar, então eu vou fazer um tour pra vocês ainda. Tá faltando espelho de decoração, muita coisa, mas eu sei que vocês acompanharam aí nos stories, então eu quero fazer um tour pelo apartamento novo, tá? A gente não mudou muitas coisas, a gente queria mudar logo, até para alugar o nosso também, pra gente não perder dinheiro. Então, muita coisa eu vou fazendo quando a gente estiver aqui, tá certo? Então, bora acompanhar tudo? Então, vem Vamos ver que a gente comigo, muda. né? Resolveu mudar, é, mais uma filha que chegou, Isadora. Como a gente também não teve a neném nos Estados Unidos, então a gente resolveu mudar pra um apartamento maior. Esse apartamento tem 3 quartos, cada menina vai ter o seu quartinho, então. Eu acho que vai ficar melhor, a gente vai ter mais espaço, muita coisa, tá bom? Então, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Muita coisa a gente vai fazer ainda. A gente trouxe só tudo, vamos organizar agora com calma, tá? Limpamos, mudança, aquela coisa. Teve um vlog também disso. E agora eu quero mostrar pra vocês um pouquinho, tá? Já chorei, já agradeci a Deus, porque não é fácil, certo? Então, bora Essa aqui é a lá. porta principal, tá, gente? Ó, aqui é um banheirinho, não mexi em nada, já tava com essa cortininha, já veio com o lixinho básico. Depois que eu vou ver com decoração direitinho, o que que eu vou colocar aqui, ó. Aí vocês vão me ajudando, tá? Eu tava com esse espelho também, ó. Ele é bem grande. Aqui, ó, eu quero um espelho bem bonito e um aparador, tá? A gente trocou de parede, olha, um rosinha bem bonitinho, bem discreto. E aqui a sala, com a sala de jantar. Tá? O que que a gente fez, gente? Eu não troquei a minha mesa, nem meu buffet, tá? Ficou dessa cor, mas já queria o um móvel branco. E as portas do apartamento dessa cor. Então depois a gente vai trocar, a gente quer tudo branco. Mas foi o que eu falei, ia demorar muito, então a gente só mudou, tá? Mesa de jantar. Não quero mais aquelas cadeiras com tecido, porque a Isabela suja tudo, derruba. Então a gente comprou essas cadeirinhas assim, ó, cinza, pra olhar pro sofá, tá? Mesma mesa. Tem até o negocinho de que eu tenho que pôr aqui, né? Ó, cortina bem arejado. Colocamos tela em tudo por conta dos gatos, das meninas, né? Nosso sofá é o mesmo, que vai continuar. E aqui a gente mandou fazer. Esse ventilador tá aqui, mas vai sair. E aí eu coloquei aqui alto, porque pra Isabela não mexer, porque ela mexe em tudo. Gaveta. E ali uma marca pra gente colocar alguma coisinha, certo? E esse é o papel de parede que já tava no apartamento, que a intenção, eu achei que não ia aparecer, né? Mas apareceu depois, a gente vai ver o que que a gente faz também. Aqui vai ter um espelho e aqui também eu vou tirar, tá? Eu vou tirar esses enfeites, aqui tudo enfeite novo. Aqui também, é que a gente só trouxe de casa para não ficar sem nada. E a cadeira minha de amamentar ficou aqui. Esse abajur também tá por aí, mas eu não sei que não vai ficar. Então tem esses recortes, gente, é muito ruim esse recorte que a gente perde espaço, né? Ó, tá? Então ficou assim. Não quero tapete, porque carrinho de bebê, tudo. Daí a gente vê se a gente vai colocar uma mesinha ali, mas com calma a gente vai vendo. Vou trocar as almofadas, essa almofada, vou trocar tudo, tá? Mas como eu falei, com calma. Aí o Eduardo tá aqui, e aí tem um corredor aqui, e são os 3 quartos. Vou começar com o quarto da Isadora, ó, com a parede bem bonitinho, de bichinho amarelinha, bem clarinho, tá, gente? Não sei se pela câmera vocês conseguem ver. Esse aqui eu trouxe de casa, porque ele, né, a intenção de ser tudo branco, a cômoda também veio, e o bercinho dela também veio. Essa cama eu vou deixar aqui por enquanto ainda, pro pessoal sentar, assistir televisão, e ela é uma bicama. E o legal é isso, né, gente? Leva tipo como cama da babá, se vier alguma visita, dá pra assistir televisão. E aqui são os guarda-roupas que já estavam, né, ó. A gente já colocou bastante coisa, tem coisa pra organizar ainda, tá vendo, ó. Os vestidinhos, aqui tudo da Isadora. Ó, já tá tudo aqui. Depois eu vou fazer um vídeo certinho como que a gente organizou. Tem coisa ainda pra fazer, tá, gente? Aí, ó, como eu sou muito espaçosa, tem aqui, ó, sapato. Aqui fica o sapato do Eduardo. Ó, tapetinho, toalha. Tudo bem organizadinho, né? Gente, o quarto maravilhoso, né? E olha que lindo, tudo em inglês, ó. Ai, eu adorei. Ele é um amarelinho bem clarinho. E aí depois eu vou ver se eu vou colocar alguns quadrinhos aqui. Com calma a gente vai ver, né? Tudo bem ventilado, fica com o trocador igual, tá? Agora aqui tem um banheirinho, que vai ser o banheiro das meninas também, ó. Falta tudo, falta pendurar ainda.
Vou ver a decoração, um lixinho, vai ter que ser um lixinho pequeno, comprei um lixo grande, não cabe. Olha eu aqui. Vou colocar essas caixinhas organizadoras, apesar que a Isabela vai mexer em tudo, né? Já comprei um pacotinho. Aqui é o quarto da Isabela, que o Eduardo tá vendo a ventania, que é... Ó, fiz papel de parede bem circo, né? Como eu falei, me arrependi um pouco, mas ó, bem bonito. E eu achei um lençol num rosezinho, tá vendo, ó? Mas eu ainda vou procurar com calma. Aqui, ó, de livrinhos pra ela. E aqui vai ficar uma mesinha, tipo uma escrivaninhazinha pra ela desenhar. Isso aqui é pra Isadora, tá? Só deixei aqui por enquanto. A gente fez esse móvel também pra brinquedinho, ó. Vamos organizar ainda. Já tem a TV dela. E aqui depois eu também vou colocar a prateleira, tá? Então, foi o que eu falei, gente, com calma, né? A gente fez só o que precisa. Aqui é o guarda-roupa. Essa parte aqui, ó, que ficaram algumas blusas minhas de frio, ó. Tá? Aqui tudo da Isabela. E essa parte que a gente vai organizar ainda, ó. Não trouxe os vestidinhos, tem sapato meu, o que ficou. Televisão bem organizada. Tá feliz? É hoje o dia. Né? Dia importante. Dia depois do seu aniversário. Pois é. Né? Presente. É. E aqui é nosso quarto. Já comprei um lençol novinho também. Esses abajures eu comprei, mas ficou muito pequenininho. Então eu vou pôr no quarto das meninas. Aí a gente compra outro. O quadro do nosso do Romero Brito vai ficar aqui. Tá, ó. A nossa cama veio. Guarda-roupa, televisão. A gente mandou fazer essa mesinha pra ficar, né, a impressora, e quando o Eduardo usar, que eu não quero mais nada na sala. Tem ar-condicionado, fizemos aquela cortina blackout pra ficar bem escuro. Minha penteadeira, as luzes não estão funcionando ainda, tá, gente? Então por isso que eu não vou ligar. Trouxe algumas maquiagens, ó. Tem um armarião aqui também, ó. Já está tudo organizado. Blusas do Eduardo, ó. Né? Ó aqui em cima. Roupa de cama, vou mostrar pra vocês depois. Aqui é o banheiro, ó. O banheiro eu comprei essas caixinhas pra deixar, né? Pasta de dentes, toque, essas coisinhas. Porque, ó, não tem nenhum armário. Aí eu mandei fazer esse armário aqui, ó. Que vocês estão vendo no reflexo, que o espelho, ó, ficou bem alto. Mas eu preciso guardar minhas coisas, gente. Na minha casa eu tinha uma manhã. Então perfume e tudo, eu sei que vai ficar alto. Mas eu vou deixar uma escadinha aqui pra facilitar. Ainda tem que prender algumas coisinhas, ó. É um banheiro pequeno, é menor que o nosso, mas tá ótimo. E aqui só pra vocês verem como que ficou os meus vestidos, ó. Todo mundo pergunta, ó. Olha que maravilha. Cada cabide tem 3 vestidos, gente. Então, eu tenho muito vestido, mas ficou bem organizadinho. Lá minhas roupas de festa, a gente colocou tudo em saquinho, porque a gente não usa tanto. Isso é uma dica, ocupa bem menos espaço, tá? Aqui tem coisinha, tem meio, umas caixinhas. Aqui eu vou organizar também algumas coisas. Calça, ó, minhas blusas ficaram aqui também, ó, tudo bem organizadinho. Aqui eu vou tirar, eu vou colocar um espelho também, ai, guardar, ó, tudo bastante bem arejado. Ai, que bom, deixa aberto assim, Eduardo, ó, tá vendo? Ficou a penteadeira branca, mas eu precisava da penteadeira, não ia fazer outra, né, gente? Eu mandei fazer essa penteadeira quando a Isabela nasceu, então tem menos de um ano, ó, e assim ficou o quarto. Vou trocar a cor, agora com calma a gente mudando, vou fazendo tudo com a ajuda de vocês também, ó. Tem uma sacadinha aqui, né, Eduardo? Deixa eu mostrar a sacada aqui, ó. Grandinha, né, aqui do ar, ó, a janela do banheiro. Bem gostoso. Ainda tem coisa aqui pra gente guardar. Sala de novo. Ó, aqui é uma sacadona enorme que eu não mostrei. Tem um dia que a gente ficou com uma churrasqueirinha, ó. Ó. Bem grandão, né? A gente colocou tela em tudo também. Ó, bem gostoso. Os gatos vão vir hoje pra cá. Aqui é a cozinha. A cozinha eu achei que, sim, tem menos espaço que a minha, tá? A geladeira deu certinho, a gente não ia trocar. Micro-ondas também, ó. Bem arejada. Mandei fazer as cortinas, que eu adoro cortina. E aqui a gente vai comprar uma mesa também quadradinha. Ou redonda, não sei, vamos ver, né? Ó, a salinha aqui. O negócio de água ficou aqui, mas não vai ficar. Tem problema de vapor. Então, ó, uma cozinha bem organizada. E já tá tudo certinho, gente, ó. Tá vendo? A gente foi trazendo tudo aos pouquinhos pra não ficar nada corrido, ó. Que abre aqui, ó. Tá vendo? Ó. Certinho. E aqui a parte da lavanderia, cesto de roupa suja, ó. Máquina coube certinho também.
Esse ar veio, nem sei se a gente vai usar. Ó, colocamos tela até interna por causa do mingau. Aqui é o aparelho do ar funcionado, ó. As vassouras. Aqui vai ficar produto de limpeza. Ó, aqui já tem a tábua de passar. Pendura as roupas aqui. Aqui é outro banheirinho. A gente vai deixar os negocinhos do gato aqui. E aqui é a saída, a outra saída. Serviço, tá certo? Um apartamento bem gostoso, gente. Tá, estamos em Suzano ainda, não pretendemos mudar por enquanto. E é isso. Gente, tô muito feliz, tô até chorando aqui, porque é uma emoção, né? Hoje vai ser a nossa primeira noite aqui, depois eu vou gravar pra vocês também. E esse é um tour só pra vocês se localizarem agora. Agora vocês vão ver muito vídeo meu aqui, os stories vão ser aqui. E as bagunças também, né, gente? Ai, tô muito feliz. Conto com a ajuda de vocês pra ajudar na decoração, que eu vou fazer aos pouquinhos e trocando as coisas, né? Não é fácil. Só a gente sabe da nossa luta, né? Mas a gente fica muito aliviada, tá bom? Quem ouviu meus stories sabe os perrengues que a gente passou, o porquê que eu mudei também. Eu não quero ficar entrando em detalhe no vídeo, porque é o vídeo, né? Mas vocês sabem porque também a gente mudou. Tá bom, meus amores? Obrigada, espero que vocês tenham gostado. Deixa um like aqui, ó, no vídeo. E deixa um comentário, qual foi o cômodo que você mais gostou, pra eu saber. Beijo e até mais.